A torcida do Flamengo deu um show contra o Palestino na entrada dos times. A torcida cantou e cantou muito alto no Maracanã. Vamos ver esse vídeo aí. Créditos na descrição, linkados aí para vocês, vídeos da nação. Então vamos lá, vamos ver como foi a nação rubro-negra nesse jogo. Essa é a nação rubro-negra, festa absurda aí da torcida do Flamengo na entrada. Lembrando, créditos para ele, vídeos da nação, vão lá no canal deles também, que é muito interessante este canal. Aqui a gente divulga vários outros canais flamenguistas também. Cara, é impressionante que a torcida do Flamengo é capaz de fazer no Maracanã. Não existe nenhuma outra igual. Foram distribuídos aí 15 mil faixas de mão no setor norte e deu um visual bacana. Foi muito interessante esse jogo, a torcida cantando do início até o final. Teve ali união das três organizadas, as três principais hoje, que é a torcida flamenguaça, a urubuzada e também a Nação 12. É óbvio, o Flamengo tem outras organizadas, porém punidas elas, Raça Rubro-Negra, Jovem Flá, e quem fica mais no canto é Império Rubro-Negro. E no setor sul, quem fica organizando a festa é a Falange. Às vezes tem essa falta de sincronia, às vezes duas músicas ao mesmo tempo, mas isso, a cada dia que se passa, está melhorando na arquibancada do Flamengo. Espero um dia o Maracanã todo, em todos os jogos, cantando uma só música. É isso que a nação quer. Mais uma bela festa, um lindo recebimento da nação rubro-negra, como sempre. Você já está ciente, cansado de saber, gosta do nosso canal, se inscreve, ativa o sininho das notificações. Saudações rubro-negras!